esta peça aqui, o material dela é aço inoxidável, então dá um bom reflexo. E olha só como é. Olha só, tá vendo? É uma peça para colocar um molho. Olha, viu? Depois vou mostrar ela na tela como fica. O outro elemento da composição, essa peça aqui, ó. Todo mundo conhece, né? É um pendrive. Ih, caramba, sujou tudo. Vamos lá, ó. Este aqui, todo mundo conhece. Isto aqui é um pincel. Vamos lá? Bom, são esses três elementos que compõem essa tela. É uma tela grande, 1,5 m por 1,20 m. Ok? Vamos mostrar a tela agora. Câmbio, desliga!